E a tarde dessa segunda-feira foi de terror, foi de agonia, foi de desespero. Pense vocês que passageiros de um ônibus intermunicipal que estava entre São Cristóvão e Itaporanga foram surpreendidos com uma troca de tiros. E eu já chamo aqui para a cena o repórter Leonardo Barreto. Leonardo, o que é que você pôde apurar? Como é que estão essas pessoas? Quantas pessoas tinham no ônibus? E o principal, o porquê que aconteceu esse tiroteio? É com você. Olha, Mariana, eu conversei há pouco com o capitão do Grupo de Ações Táticas do Interior, o GAT, e ele nos passou a informação de que este homem que aparece ferido, né, nos vídeos que circularam hoje à tarde nas redes sociais, este homem, juntamente com um outro elemento, teriam praticado um assalto a passageiros que estavam dentro do micro-ônibus que faz o transporte interestadual de passageiros. Este micro-ônibus seguia de Aracaju para o município de Poço Redondo. Dentro do ônibus estava, de Poço Verde. Dentro deste ônibus estava um guarda municipal do município de Lagarto. O guarda reagiu, houve uma troca de tiros dentro do veículo e um dos suspeitos acabou ficando ferido gravemente. Ele foi socorrido por uma equipe do GAT e encaminhado ao Hospital de Urgências de Sergipe. O comandante disse que não tem informações no momento sobre o estado de saúde de outros passageiros, mas que aparentemente teriam ficado feridos de forma leve. O veículo foi conduzido até a Delegacia Regional de Estância, onde está neste momento, e os passageiros, assim como motoristas, estão lá neste momento prestando esclarecimentos, registrando um boletim de ocorrência. O outro suspeito, né, que não foi baleado, fugiu, de acordo com a Polícia Militar. Um caso que chama a atenção para este cenário de violência que já vem sendo enfrentado nas estradas sergipanas já há um tempo, não é a primeira vez. É um caso quase que rotineiro. A gente traz informações aqui sobre assaltos dentro dos micro-ônibus da Copertause, essa empresa que faz o transporte intermunicipal de passageiros aqui em Sergipe. Uma situação grave e que quase sempre termina em morte, termina em tragédia. Neste caso, um guarda municipal do município de Lagarto conseguiu evitar que o roubo se concretizasse, atingiu um dos suspeitos que está internado em estado grave no Hospital de Urgências de Sergipe. Mariana? Leonardo, o que ficou na dúvida, vou pedir para meu diretor colocar aí, por favor, um sobe-som, como a gente chama aqui, quando a gente solta o vídeo, do que aconteceu. Vamos assistir junto, eu, você, Leonardo, quem está em casa. Vai deixar ele, vai deixar ela. Valeu, mas eu vou escutar, meu povo. Ela está referindo, ela está ferindo. Deixa ela aqui, guerreiro. Vem, vem, vem. Firma lá, venha. Pergunta um negócio para preparar aqui. Pelo Senhor de Jesus, me ajude. O senhor está falando por quê, irmão? Quer o quê? Uma toalha, moço? Um negócio para preparar ela, que está dizendo. Quer o quê? Tem? Espera aí. Aqui. Aqui, ó. Pai, o centro, pai, pelo amor de Deus. E eu não falei de vamos. E o cara? O senhor tá filmando? Eu nem sei o que eu tô fazendo. Leonardo, quem são essas pessoas aí? O suspeito... Eu tive a impressão de ter ouvido, o André Mumi aqui me chamou a atenção também, que alguém diz assim, eu tava precisando. Essa pessoa seria o que estava tentando roubar, o que deu tiro. A gente está tentando entender, né? Exatamente, aparentemente sim. Como o comandante do GAT, ele não nos enviou, na verdade, esse vídeo para que a gente pudesse fazer a comparação exata de que este é o suspeito, né? A gente não tem como confirmar essa informação agora. Mas a informação que ele nos passou é de que um dos assaltantes foi atingido
e foi encaminhado ao hospital. Outros passageiros teriam ficado feridos, mas de forma leve. Ele disse que houve uma correria muito grande e que quando a equipe do GAT chegou ao local, o veículo, o ônibus, já havia saído, né? Outras pessoas que ficaram ali às margens da BR pediam socorro e foram essas pessoas que acionaram a equipe do GAT. Estas pessoas que estavam dentro do ônibus e que foram vítimas deste assalto estão neste momento na delegacia de Estância. Então, amanhã pela manhã, será possível entender melhor toda a dinâmica deste caso, quando o boletim de ocorrência de fato for registrado, quando o suspeito for identificado, né, e a gente souber qual de fato o estado de saúde dele, que permanece internado no Hospital de Urgências de Sergipe. Mariana. Qualquer novidade, Leonardo, é só chamar, que você tem prioridade aqui no Cidade Alerta.